Que a nossa aluna carregou, ela vem fechadinha assim, ó. Ela vem fechadinha assim. Aí quando a pessoa vai fazer o percurso, eles abrem aqui embaixo, acende, ela faz o percurso, terminando o percurso, eles a abrem e tiram o gás que tem aqui dentro para não ser mais aberta. Né? Mas é bonita, né? Aqui ó, lá embaixo, segura, vamos lá. Então começa o falatório, ninguém mais consegue se entender. É o tal de clock, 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 clock. Pela ciclovia, vai ter que dar a volta e completar e chegar aqui, ó, tá? Começa aqui e termina ali, ó, tá?